Minha talento mesmo assim, não tem nada para segurar, nem com a minha tipo ilude. Em ação que está transmitindo, mas é só me quita gente, verdadeiros para apoiar. Dias para criticar, manda fones em afã. Minha cabeça dá para brabo, comigo está barrado. Muitas cenas na minha mente, a minha repa simplesmente para daqueles contra mim. Se for da boca mundo, mano, lá tem mesmo assim. Enquanto luta sonha, a mídia realiza, nem contenta quando desliza, concentra na batida. Também se que é uma cena para pôr e canta rap. Dá uma diferente rap, sempre na minha mente, tinha caminho só para frente, se for da sua casa, entende? Yeah. A minha cabandida, a minha canta simplesmente, ainda transmite cenas que está por na minha mente. O mundo tem mistério, cada um com seu critério, manda sempre com postura. Minha camisa tirou o sério, minha camisa já está feita. Se recua é pecado, falso tanque para de lado, eu sou das de enganado. Esse é que te ama para mim, esta tiga. E para ninguém que está trocando, Bueno, soy mi casa.